Havertz through the middle. Bukayo Saka wasn't registered in time. It is Arsenal sunshine at Wembley. Lee Dixon is the silence at the break. The coaches can. And Arsenal really took charge. E se esteve de Bruyne, Palmer vai para o remate, Palmer! Que golaço com o Palmer! Que maravilha do miúdo! Extraordinário. Não há Riyad Mahrez com o Palmer. Temos ali o Juanma Lillo, um dos mentores da carreira do Guardiola. Regressou ao Man City, o Lillo. Estava no Al-Sadd do Qatar. Que golo maravilhoso. Ele tem panorâmica quando recebe aberto do lado direito, procura o pé esquerdo. A ser contratado pelo City, não aconteceu. Aqui foi flagrante quando o Tierney deu muito espaço ao Palmer e depois... O passe é muito comprido para Fábio Vieira, que ainda consegue um cruzamento para o corte. Ben White, muita gente na grande área, agora para a finalização, cruzamento está a canto. Filme final, Trossard, simulação de Trossard, vai para o remate, Trossard, e a bola entra! O Arsenal marcou as três tabelas, mas o desafio está empatado! O Arsenal empata mesmo no último sopro do desafio! E confirmava-se que Trossard ainda podia ter impacto no jogo, mesmo entrando como suplente. Ele tira partido desta característica que há pouco também assinalava. Centrado com a baliza, da linha de limite da grande área para bater de pé esquerdo, o Odegaard! Olhos no guarda-redes antes de tomar pouco balanço para bater de pé direito! No fundo, irritar o oponente, o Kevin De Bruyne. Batido e marca. Mas foi rápido para cima da bola, também não deu muito tempo ao guarda-redes para avaliar. Para bater de pé esquerdo, tomou pouco balanço Bernardo Silva, atirou e marcou. Abstraiu-se bem o Bernardo, embora o Ramsdale quisesse fazer sentir a sua presença. Saca para bater e... Para bater de pé direito, atira! Tanto desportivo, porque se está a falar que o jogador, que os guarda-redes depois... Atenção no estádio do Wembley, Fábio Vieira, Trossard salvou a equipa de Londres para...